Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, e você torcedor do Vasco que me acompanha, espalhado por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Hoje, dia 10 de novembro de 2019, vamos gravar o primeiro vídeo do dia. Hoje é dia de jogo do Vasco da Gama e a gente vem gravar o nosso pré-jogo. Me acompanhe encarecidamente até o final deste vídeo. Aqui iremos falar sobre história, vamos falar sobre estatística, confrontos emblemáticos envolvendo Vasco e Ceará. Vamos falar de arbitragem, iremos falar também sobre a atualidade das duas equipes. Vamos lá, amigos. Vasco da Gama e CSA, CSA e Vasco da Gama. Confronto referente à 32ª rodada do Campeonato Brasileiro, ou se os amigos preferirem, 13ª rodada do retorno. O jogo ocorrerá no Rei Pelé às 19 horas. O Vasco tem a obrigação de vencer. Já vi muitas pessoas colocando desculpas com relação à arbitragem e tal. O Vasco tem que vencer. Aqui a gente não vai dar atenuante nenhuma para jogador do Vasco como desculpa para não vir com 3 pontos para o Rio de Janeiro. Dito isto, Vasco e CSA se enfrentaram 9 vezes. Todo jogo contra o CSA é muito difícil historicamente. O Vasco até aqui leva desvantagem, pelo incrível que pareça, nos confrontos diretos com o CSA. Nesses 9 jogos, houveram 3 vitórias do CSA, 2 vitórias do Vasco da Gama e 4 empates. Por que eu falo que o Vasco tem a obrigação de vencer hoje? O Vasco tem a obrigação de vencer porque um gigante como o Vasco da Gama tem a obrigação de estar, no mínimo, classificado para uma Copa Sul-Americana. E é o que a gente exige. E o Vasco, categoricamente, tem que dar uma resposta para esse presidente aí do CSA, o senhor Rafael Tenório, que falou um monte de sandices no começo do Campeonato Brasileiro, vendeu mando de campo na partida contra o Flamengo, falou que o Vasco iria ser um candidato a cair, um monte de baboseira. Então o Vasco tem que vencer esse jogo hoje, se impor como o Vasco da Gama, porque esses 3 pontos são vitais aí. Com relação a confrontos histórico, jogos emblemáticos, apesar de ser só 9 jogos ao longo da história, muitos confrontos decisivos envolvendo CSA e Vasco da Gama. Vamos lembrar aqui do ano de 1984, onde o Vasco, aquele time que foi vice-campeão brasileiro, que perdemos o título para a máquina tricolor, para o Fluminense, aquele time perdeu para o CSA num jogo lá no Espírito Santo por 2 a 0. As pessoas que torcem para o CSA não esquecem esta partida. Foi um jogo que o goleiro Acácio, do Vasco da Gama, bom goleiro, mas que foi muito mal nesta partida. Uma partida muito polêmica com relação à arbitragem. O Acácio fez um pênalti no atacante do CSA. Depois o Acácio foi praticar uma defesa, entrou com bola e tudo para dentro do gol. E Vasco e CSA se enfrentaram ainda em 2 vezes em fases de mata-mata da Copa do Brasil. Em 1992, o CSA ele desclassificou o Vasco da Gama. O Vasco foi eliminado da Copa do Brasil naquele ano. O primeiro jogo ele ocorreu lá no Espírito Santo
ele foi 3-3. Os gols do Vasco foram feitos por Bismarck, Valdir e Edmundo. Segundo jogo, o Vasco volta para o Rio de Janeiro, aqui em São Januário, com a obrigação de vencer. O Edmundo cansou de perder gols naquela partida. O Vasco poderia sair com um placar de 5-0. Quem não faz, leva. E o Vasco perdeu em 1992 por 1-0, jogando aqui no estádio de São Januário, sendo eliminado da Copa do Brasil. Gol do meia d'água, ele entrou no segundo tempo e fez aquele gol. Em 2002, Vasco da Gama e CSA voltariam a se enfrentar. O primeiro jogo, o Vasco perdeu por 2-1. Aí veio toda aquela recordação, aquele fantasma. Mas o Vasco fez uma segunda partida jogando aqui em São Januário, que foi tranquilo. O Vasco venceu por 4-0. Baixinho Romário acabou com aquele jogo. Dois gols do Romário. E naquele ano de 2002, a gente sairia da Copa do Brasil ao perder para o São Paulo nas quartas de finais. Então, meus amigos, confrontos equilibradíssimos envolvendo Vasco da Gama e CSA. A gente vai acompanhar hoje esta arbitragem do Rodrigo D'Alonso Ferreira, do estado de Santa Catarina. Não temos nada contra estado, contra federações, mas os árbitros de Santa Catarina têm prejudicado o Vasco nos últimos anos. Então a gente vai tomar cuidado aqui, mas jamais dando como atenuante desculpa para jogador. O jogador tem que entrar em campo hoje e vencer. Essa escalação do Vanderlei Luxemburgo com Fernando Miguel, Pikachu e Barcelos nas laterais, com Henrique e Ricardo Graça, e principalmente o meio-campo, Richard, Raul, Bruno Gomes e Guarim, com Ribamar e Rossi, eu não gosto. É praticamente a mesma escalação que o Vasco colocou contra o Grêmio aqui em São Januário, povoou o meio-campo com o volante e o Vasco perdeu. O Vasco não pode ou não poderia entrar em campo com vários volantes hoje. Até porque a equipe do CSA está em 18º lugar na competição. Tem 7 vitórias, 8 empates e 16 derrotas. O CSA levou 44 gols. O Vasco teria que colocar um time para frente. O ataque do CSA, que o Luxemburgo está com medo, só fez 21 gols neste campeonato brasileiro. Isso é lamentável. E um ataque igual o Vasco, que é o calcanhar de Aquiles da equipe, que pouco faz gols, o Vasco tem menos de um gol por partida neste campeonato brasileiro, só 28 gols, precisaria ser municiado por mais meias, atacantes. O Vasco levou 37 gols neste campeonato brasileiro, tem um saldo negativo de 9. O técnico Vanderlei Luxemburgo, ele pegou essa equipe na 6ª rodada do campeonato brasileiro, e o Vasco tem 10 vitórias, 9 empates e 12 derrotas. Tem gente que acha que o Luxemburgo está fazendo um bom trabalho frente ao Vasco. Então o Vasco vai jogar com o CSA buscando a sua 5ª vitória fora de casa, com obrigação de vencer. É Vasco da Gama. Esses jogadores devem uma atuação boa desde a partida contra o Internacional, que a gente venceu lá no Beira-Rio. O Vasco está aí a 6 pontos apenas do Z4. O Vasco não vence a 4 partidas. Então são 2 meses aí que o Vasco não entrou em campo para jogar futebol. E a gente exige que o Vasco faça uma boa partida hoje, que vença, porque isso aqui é Vasco. E ponto. O Vasco não precisa de moral para vencer CSA, para enfrentar Flamengo, não. Porque o clássico em si,
já é um motivo e muito grande para esses jogadores correrem, e a gente vai cobrar aqui. Tem que vencer hoje, tem que vencer o Flamengo, lugar do Vasco em competições fortes como a Copa Sul-Americana. Atenuante aqui é para jogador vencer, porque estava vestindo a camisa do Vasco da Gama. Então, meus amigos, esse foi o pré-jogo. Depois a gente vai fazer o nosso pós-jogo. Quem vai fazer é o meu amigo Michel, que eu não vou poder fazer. E estamos juntos aí, meus amigos. Vasco neles. E é isso aí, meus amigos. Com uma vitória, hein? É obrigação. Valeu.